São previstos até 250 mil veículos para descerem a serra, sentido litoral, neste feriado, que engloba a Paixão de Cristo, Sexta-feira Santa e a Páscoa. A Ecovias implementou o sistema de descida 7x3 desde as 14 horas de hoje e deverá persistir até as 2 horas da manhã. Já na sexta-feira, das 9 às 13, onde duas pistas Anchieta e a Sul da Imigrantes ficam disponíveis para a descida e a pista Norte da Imigrantes fica para a subida da serra. Já a Cônego Domênico Rangoni, se houver necessidade, poderá liberar o acostamento como faixa de rodagem. A operação Visibilidade, que deixa viaturas operacionais em pontos estratégicos, será acionada. 58 veículos ficam à disposição dos usuários, entre eles UTIs, ambulâncias de resgate e guinchos. As 180 câmeras de monitoramento e condição de tráfego estarão operando, sendo 16 de uso exclusivo da polícia. Ao ver algum incidente, não se aproxime dos profissionais que estiverem trabalhando. E as dicas de segurança de sempre: bebida e direção não combinam, verificar condições do veículo, evitar o uso de celular ao dirigir, usar os cintos de segurança, inclusive no banco de trás, e manter uma distância segura do veículo da frente.